Fala galera do canal, seu Felipe, estamos aqui para mais uma vergonha. É, tem que dizer um vídeo. Galera, é o seguinte. Eu sabia que esse dia ia chegar. Eu estava ciente que esse dia ia chegar. Me pediram para gravar um vídeo falando sobre a vergonha, que eu não considero como vergonha, até porque eu me diverti muito nesse dia. Mas vou falar com vergonha, né? Eu acho que você, no meu lugar, sentiria vergonha. Eu não sei o que me deu, que eu não senti vergonha nesse dia. Mas acho que no meu lugar, vocês, qualquer um de vocês, sentiriam vergonha. Não por dançar, que eu dancei, mas sim por dançar de sunga. Eu não senti vergonha, porque naquele tempo era maravilhoso. Naquele tempo não existia vergonha. Naquele tempo ninguém apontava o dedo na sua cara e falava que você era um merda, que você era um maluco, que você era um otário, como fazem hoje em dia. Hoje em dia não. O pessoal abusava, mas um cara perturbava, abusava, zoava, mas era uma zoação sadia, aquela zoação que ninguém tinha intenção de te fazer mal, ninguém tinha intenção de te fazer, ninguém tinha intenção de te diminuir, ninguém tinha intenção de te fazer se sentir menos que as outras pessoas. Ninguém tinha essa intenção, galera. Naquele tempo a brincadeira era outra, naquele tempo as coisas eram outras, naquele tempo você brincava, brigava, ficava sem se falar. 2 horas de relógio já tava se falando. Eu tô até mesmo ia pedir desculpa, falava: ô, véio, foi mal aí, velho, foi mal aí ter feito isso com você. Hoje em dia você não vê mais isso. Hoje em dia é arrogância. Hoje em dia é pessoas querendo jogar uma contra as outras. Hoje em dia é total. É, você só vê. É difícil você ver hoje em dia o que você via antes na sua infância. É difícil. Então, galera, é o seguinte. Como vocês podem ver no título do vídeo, eu dancei Michael Jackson de sunga em um clube. Clube, isso é um clube. Tipo, eu vou contar como é que foi. Eu estava na piscina, eu, mais 2 colegas que eu não vou falar o nome, não tem por que dizer o nome. E tinha um colega meu daqui da rua que ele, todo lugar que ele me via, ele pedia pra dançar Michael Jackson. Eu não sei o que tinha na cabeça. Curifeira da porra! Será que dá pra deixar de gravar o vídeo? Obrigado! Inferno! Eu tava dançando, eu tava numa piscina e tinha um colega meu daqui da rua que todo lugar que ele me via, ele pedia pra eu dançar Michael Jackson. Ele dizia ser meu fã, dizia até que eu dançava mais do que o cantor. Olha lá. Tem um talento. Puta que massa, foda-se. Eu vou dançar e acabou na rua. Isso aqui na rua, não no clube. Eu tô falando aqui na rua. O louco chegava. Ali, gostaria de dançar Michael Jackson muito bem ali, ó. Dançar aí assim, um bar pra gente ver, dançar aí pra gente ver. Daqui a pouco como é que eu tava? Isso era só uma demonstração. Mas eu sabia fazer o moonwalker. Eu sabia fazer o que mais? Colocar a mão no saco e na cabeça e balançar. Eu sabia fazer aquele girinho, eu sabia gritar. Au! A única coisa que eu sabia fazer era fazer aquele negócio assim. Dancei! O vídeo, mas não tô me deixando. Então, galera, eu vou adiantar esse vídeo que estão me chamando aqui pra fazer um monte de merda. Então, eu vou adiantar esse vídeo. Eu estava na piscina. Daqui a pouco, esse meu amigo que todo lugar que me via pedia pra eu dançar Michael Jackson, pediu pra o coordenador lá da porra toda lá ligar o som e tocar a música de Michael Jackson. E era assim, galera: era o seguinte, meu cérebro, ele tinha tipo um sensor, ele tinha tipo um sensor aqui que não podia ver a música de Michael Jackson. Que na hora certinha que a música começava a tocar, meu corpo começava a se balançar de uma maneira que eu não conseguia me controlar. Era tipo, começou a tocar. Eu ficava em estado de alerta. Minha cabeça ficava em alerta assim, ó. Parecia que tinha uma tinha na minha cabeça, galera. Que eu não sei o que acontecia. Daqui a pouco eu começava, botava a mão no saco, botava a mão na cabeça e começava a balançar as partes baixas. Chama a polícia. Como é que o Michael Jackson fazia, né? Não posso fazer nada. Aí daqui a pouco começava, aí passava por mal, o quê? Daqui a pouco eu estava balançando a perna, jogando a perna pra cima. Daqui a pouco eu fazia um movimento. Não, minha criança fazia um movimento com o braço, não, seu Felipe. Eu comecei a dançar. Galera, tinha muita gente. Eu não entendo como não tive vergonha de dançar. Eu estava de sunga, na piscina. Que merda, hein? Tinha umas 30, 50 pessoas dentro daquele clube. Eu saí da piscina, galera. Vários celulares me filmando. Eu não sei até se no YouTube eu tenho esse vídeo, porque era muito celular filmando. Não é tirando onda, não. Mas tinha muito celular filmando. Daqui a pouco eu comecei a dançar lá. Tirei. Saí da piscina, tinha lá meus dois colegas começou: vai, Alicinho, vai, Alicinho, bota pra fuder, pivete. Eles queriam ver eu passar vergonha. Tinha vários celulares se bando. Eu saí da piscina, comecei a dançar. Uma escada que subia pra um lugar alto. Isso, uma escada aí subia pra um lugar alto. Eu fiz aquilo de palco, comecei a subir parecendo um robô. E era o seguinte, eu não era fã de Michael Jackson. Depois que Michael Jackson morreu, eu comecei a escutar as músicas dele, comecei a ver os vídeos deles, e até hoje eu gosto. Aí aprendi a dançar, hoje eu não sei mais dançar. Eu parei de dançar faz tempo, não sei mais dançar. Mas naquela época eu dançava muito. E tinha um colega meu daqui da rua também, que eu vou falar até o nome dele, é Anthony. O bicho dançava pra porra também. Dançava pra miséria, disputava comigo aqui.
E então você vê como é as coisas. Tem uma festa aqui, acho que foi de Natal, só da família. Antônio foi convidado, porque é conhecido da gente, né? Convidado, os outros colegas foram convidados. E teve uma disputa entre eu e ele pra ver quem dançava mais Michael Jackson. E eu fiquei com vergonha. Você é retardado por acaso? Eu fiquei com vergonha de dançar Michael Jackson na minha família e não tive vergonha de dançar em um clube cheio de gente. Agora durma com um barulho desse. Não. Você é burro, cara. Que loucura. Me explica. Então, continuando. Eu subi aquelas escadas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 degrau. Cheguei ali em cima e comecei a dançar, galera. O negócio era estreito. O pessoal ficou com medo de eu cair. Mas eu não sei. Eu estava em estado. Eu estava fora de mim. Eu estava em transe. Estava em estado de transe. Eu não sei o que estava acontecendo comigo. Comecei a dançar e não sabia coordenar meus movimentos. Tomei o celular filmando. Então, Tomei Figueiredo. Porra, falei o nome dele, puta que pariu. E Tomei Figueiredo lá filmando, vai, desce de escada, desce de costa, desce de frente, desce de lado. E Tomei dança aí, Tomei balançava de saco, e Tomei de Moonwalker, porra. Eu não sinto vergonha. Hoje eu não dançaria. Hoje eu não dançaria, de maneira nenhuma. Só se fosse um desafio, mas eu não gosto de fazer desafio. Mas eu não dançaria. Eu não considero aquilo como vergonha. Naquele tempo, pra mim, as coisas não eram como hoje. Como já expliquei no início do vídeo, as coisas não eram como é hoje. Hoje, se eu faço isso, eu vou ser xingado, vou ser chamado de boiola, vou ser chamado de viado, vou ser chamado de tudo. Por quê? Porque eu dancei Michael Jackson de sunga. Porque hoje, tudo que você faz hoje é uma dança. É motivo de você ser chamado de viado. Se você ser chamado de viado, não se chamar de boiola. Isso é ridículo. Isso é desprezível. Isso é nojento, galera. Então, vocês que fazem essas brincadeiras, eu digo que vocês são nojentos. Nojentos, entendeu? Então é o seguinte, aquela época foi maravilhosa, até hoje eu lembro desse dia. Eu não sinto vergonha pelo que eu fiz, porque eu sei que aquilo não foi nada demais, não foi nada de crítico pra mim, não foi nada de vergonhoso para mim. Por quê? Porque vergonhoso é matar, roubar e destruir. Isso é vergonha. Isto é vergonha. Isto é vergonha. Não é vergonha você ser cristão, não é vergonha você ser católico, não é vergonha você ser candomblezeiro, de qualquer religião. Não é vergonha você ser homem, você ser bi, você ser gay, não é nenhuma vergonha. Vergonha é matar, roubar e destruir. Você é gay, hétero, bissexual, transexual, que seja a porra que for. Isso não é nenhuma vergonha, galera. Não é nenhuma vergonha pra você. Vergonha é você matar, roubar e outras coisas mais. Então, galera, obrigado por assistir esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado dessa vergonha que eu passei na minha vida. Se você gostou, deixa seu like, comenta, compartilha. Porque isso não é vergonha para ser compartilhada. Isso é relembrando a minha vida, né? Se inscreva no canal, você que não é inscrito. Obrigado mais uma vez pelos 300 inscritos. Até o próximo vídeo. Valeu e tchau! Patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me